Fala galera, beleza? Bom, esse é o nosso segundo vídeo do canal voltado para automações com Hotkey, né? Programinha aqui para Windows. E bom galera, nesse vídeo eu vou ensinar vocês dois conceitos, um dos mais importantes que a gente vai utilizar basicamente nas automações que a gente criar. São hotkeys, conceitos de hotkeys e hotstrings. Como o próprio nome já diz, né? O Auto Hotkey, né? No próprio nome já tem. Então, a gente vai aprender o que que são hotkeys e hotstrings, tá, galera? Bom, galera, vamos criar aqui nosso script. Vou colocar aqui o nome de tutorial 2, né? E vamos dar início aqui. Bom, galera, então, primeiro, o que são hotstrings? Hotstrings, galera, são espécies de atalhos. Como, por exemplo, você. Uma pessoa que costuma dar bom dia para todo mundo a todo tempo e você então toda vez tem que falar bom dia. Um exemplo, bom dia. Ou sei lá, boa tarde. E suponhando que você quer com atalho, por exemplo, você escreva BD e automaticamente já apareça bom dia. Então, como você cria uma hot string? A gente coloca dois pontos. Por exemplo, aqui a gente vai colocar BD, né? Dois pontos. E a palavra que você quer que escreva. Nesse nosso caso é bom dia. Certo? Então, quando a gente executar aqui nosso script, vocês vão ver que ele está rodando aqui. A gente pode fechar. Quando a gente vir aqui no nosso bloco de notas, escrever a palavra BD e apertar uma tecla de confirmação, que seria, por exemplo, a tecla Enter, tecla espaço, ponto. Se a gente dá o Enter, bom dia, certo? A gente vem aqui, BD espaço, bom dia, BD ponto, bom dia. Agora, e se a gente não quiser apertar essas teclas? Quando a gente já, no nosso texto lá, a gente está escrevendo alguma coisa, porque, né, vamos dizer assim, por exemplo, olá, tudo bem? A gente escreve aqui, ó, BD, bom dia. Só que a gente não quer dar enter. A gente vem aqui no nosso script, vamos voltar, né? E a gente coloca uma estrelinha aqui no meio dessas duas. Então, dessa forma, a gente apenas escrevendo BD já aparece bom dia. E se por acaso essa palavra que a gente utilizar, a gente não queira que apague? A gente vem aqui e coloca um B0. Um B de backspace. E, galera, essa mensagenzinha chata aqui, só para avisar, toda vez que a gente salva o nosso código e a gente executa aqui, ele vai ficar. Porque, como ele já está em execução, ele vai ficar perguntando se você quer executar em cima dessa, atualizar. Para a gente então toda hora ficar apertando sim, a gente vai pegar esse aqui, ó, que está escrito aqui. Ó, toda hora. Isso é muito chato. Então a gente vai vir aqui, ó. Jogo da velha. Single instance. Vem aqui. Escreve force. Tá? Então toda vez que a gente salvar, executar em cima dessa que já estava executando, não vai ficar aparecendo a mensagem. Então, voltando aqui, a gente coloca o B0 de backspace para ele não apagar. Então, quando a gente vir aqui digitar, por exemplo, BD, ele digita o BD e mais o bom dia. Para caso você precise disso, tá, galerinha? Mas enfim, né? E agora, como aqui é uma hot string para texto. Por exemplo, se a gente quer, né? Por exemplo, criar uma hot string aqui. Da mesma forma, tá? Vamos deixar aqui assim, né? Para ele apagar mesmo. E vamos digitar aqui BD. Ó, esqueci disso aí, né? Vamos digitar aqui BD. E se a gente quiser executar alguma ação, quando a gente executar, digitar BD, a gente vem e coloca embaixo, dá um Enter. Então, por exemplo, eu quero com BD, eu quero um message box, né? Aqui, bom dia. Certo? Então, quando a gente executar aqui, ó. Cadê? Bom
Oh, BD, bom dia, certo? Porém, tem esse detalhe, né? A gente já deixou de cima ali. Então, para a gente comentar algum código, a gente coloca um ponto e vírgula, tá, galera? Vamos executar agora para ficar só esse código rodando. Vamos voltar aqui, escrever BD, bom dia, certo? Escreveu BD. Bom dia. A mesma coisa, tá, galera? Se você não quiser que ele apague, coloca o B0. Então, como você escreve aqui, ó, BD. Bom dia. Certo? E da mesma forma, galera, por exemplo, se você vir aqui, ó, e suponhamos, se você quer vir aqui, digitar aqui a palavra Google. Início. Ele vem aqui e abre um navegador padrão e abre no site do Google. Então, se a gente vem aqui executar, digitar aqui Google, ele vai vir aqui e vai abrir o Google. Certo, galera? Da mesma forma também, se você quiser aqui, você adiciona o B0. Ele não apagar a palavra Google. Google. Certo? Bom, então. Isso são hot strings. Agora vamos para o conceito de hotkeys, galera. Hotkeys são atalhos, certo? São atalhos de teclas. Por exemplo, se a gente apertar o Ctrl e alguma letra aqui, Ctrl D, Ctrl número 1, ele vai executar alguma ação. Então, a gente tem aqui, por exemplo, básicos, né? Vamos sair daqui. A gente tem aqui, galera, por exemplo, né? Vou deixar comentado aqui para vocês. Eu vou deixar esse aqui comentado, tá? A gente tem aqui o till, tá? O till aqui, ele quer dizer control, tá? Control. E a gente tem aqui o ponto de exclamação. Ponto de exclamação é o alt. Então, por exemplo, se a gente quer, por exemplo, que quando a gente aperta aqui o Ctrl, né? Ctrl D, dois pontos, tá? A gente não coloca dois pontos antes. Dois pontos antes é para hot string, aqui é hotkey. Então, dois pontos embaixo a ação. Ctrl D, ele vai vir aqui, run, Chrome, vai abrir o Chrome, tá? O padrão é bom toda vez depois que a gente executar uma ação, quando a gente terminar o nosso código, a gente colocar o return, tá? Aí a gente vai vir aqui. Executar. Se a gente tiver aqui, a gente apertar o Ctrl D, ele vai abrir o Google. Certo? Então, galerinha, só lembrando aqui, ó, Ctrl mais D é igual a isso aqui, ó. Ctrl D ou Ctrl D, tá? Só para vocês entenderem. Da mesma forma, se a gente colocar aqui, ó, Shift, ou, né, apertar aqui o exclamação e o D, a gente coloca aqui, por exemplo, Run Notepad, para abrir o bloco de notas, tá? Então, galerinha, a gente vai colocar aqui, ó. Alt, tá? Que é o Alt. Alt mais D, ele abre o Notepad, tá? Então, por exemplo, Ctrl D meu aqui, ele abre o Google. O Alt D, ele abre o Notepad. E assim vai, galera. Vocês podem simplesmente colocar, por exemplo, a tecla ESC. ESC ali, ó. ESC. E aí, por exemplo, aqui, uma ação, né? Blá, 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 blá. Ou da mesma forma, você pode colocar aqui o número 1. 1, quando vocês apertarem 1 também, né? Enfim. Então, galerinha, só para vocês terem uma noção, vou aqui, ó, no AutoHotkey, Hot Strings, tá? Hot Strings, algo que eu tava ensinando aqui para vocês, BTW, by the way. Enfim, ó, com o ponto, com a estrelinha. Tem outros, ó, tem o B0,
Tem outros aqui, tá? Só você dar uma olhadinha se vocês pesquisarem. E tem aqui o Hotkeys. Esse aqui é de baixo, tá? Hotkeys. Então aqui, ó, por exemplo, certo? Pra vocês entenderem, ó. Aqui é o Ctrl Alt S. Tá? Ctrl Alt S junto. E você tem aqui os símbolos, tá? Esse é do Windows, esse é do Alt, esse é do Ctrl. Você tem outros aqui. Você pode usar qualquer coisa, o scroll lock, você pode misturar uma tecla, né? Por exemplo, aqui o botão do mouse, o clique do mouse direito e mais o C, ele aparece o message box. Enfim, galera, isso foi o tutorial de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma dúvida ou comentários, deixem por favor, deixem seu like, se inscrevam. E é isso, galerinha. Obrigado, fui.